Lay your hands on me.
Gentlemen, lay your hands on me.
Thank you.
isso aí, pessoal. Bon Jovi no Rock in Rio mais uma vez. Mas calma, calma. Bad Medicine poderia ter sido a última música do show, mas não é. Os caras vão dar um tempinho ali. Ninguém arreda o pé da Cidade do Rock aqui no Parque Olímpico. Então você também não arrede o pé. Fica sentadinho aí ou... de qualquer forma que você esteja em pé, dançando. Bon Jovi já volta, ele e companhia ilimitada. Lembrando aqui, olha, Phil X, David Bryan, Tico Torres na batera, sempre sorrindo, Hugh McDonald e o próprio Bon Jovi, né? Estão aí descendo a lenha. Titi Miller aqui do meu lado, com um sorrisão na boca. A gente tá ao vivo, assim, né? Eu achei que a gente tivesse só em off. Gente, eu quero saber... se eles vão tocar Always, porque é sério, agora é uma questão assim importante, a produção precisa saber que eles vão ser barrados na alfândega, que eles não vão sair do Brasil sem tocar Always. Não, eles não tocaram... Senhor, senhor, por favor, o senhor está esquecendo uma coisa, senhor. Não, minha mala, não, o senhor, não estou portando nenhuma semente, nem nada de produto agrícola, não. O senhor não tocou Always, você vai ter que voltar para o Brasil e tocar Always. Não, eles não tocaram I'll Be There For You, né, que é um hino, não tocaram These Days, né, Living On A Prayer, so... então eles têm aí um repertório a percorrer, não sei se vai dar para fazer tudo. É, um segundo mas... show vindo aí, opa, será? Ele... Eu tenho... O que é? Eles param numa casinha que fica lá atrás no backstage e alguma coisa...